Olá, boa tarde. Começa mais um Rio Grande Rural especial aqui da Expo Inter 2017. Um programa da TVE em parceria com a Emater, feito para você, ao vivo, aqui direto do Parque de Exposições Assis Brasil, em Esteio. Até sexta-feira, não esqueça, todos os dias, neste horário, o nosso encontro com os assuntos do agronegócio, os desafios, as novas tecnologias, a importância para o setor primário da economia gaúcha. Fique conosco, portanto, todos os dias até sexta-feira com o Rio Grande Rural, aqui na TVE. E para começar, o nosso assunto de hoje, desta terça-feira, é o agronegócio brasileiro no exterior. É preciso quebrar barreiras, afastar o preconceito com os produtos daqui e ganhar os mercados mais distantes. Está conosco o presidente da FECOAGRO, Paulo Pires, para falar um pouquinho sobre esse assunto. Tudo bem, presidente? Como é que vai? Boa tarde, Renato. Boa tarde aos espectadores da TVE. Seja bem-vindo. Para quebrar esses preconceitos e conquistar mais mercados, o que, que precisa hoje? Olha, eu acho que nós precisamos ter foco, né? O país que quer ser exportador, o Estado que quer ser exportador, ele tem que ser um player, se apresentar como um player de exportação. Eu acho que o ministro da Agricultura, Blair Maher, está fazendo muito bem isso no exterior, né? Nós ainda não temos uma participação importante no mercado mundial de qualquer tipo de produto, mas no agrícola também não. Né? Basicamente é a soja in natura, inclusive, que o Rio Grande exporta. Então, acho que nós temos um caminho muito interessante a ser percorrido e isso começa a se desenhar como uma nova realidade e as cooperativas estão bastante focadas nesse projeto para cada vez exportar mais e produtos com valor agregado. Uma das estratégias é o marketing, né? O Brasil tem que saber usar bem o marketing para chegar nesses mercados externos. Isso a gente sabe fazer? A gente está fazendo bem? Eu acho que a gente está começando, né? Eu digo a questão da carne, principalmente no exterior, através de churrascarias e a qualidade da carne do Brasil hoje, especialmente do Rio Grande do Sul, ela começa a se apresentar como uma carne que não deve nada para a carne argentina, para a carne uruguaia. Então, eu acho que o marketing é fundamental, não tem dúvida nenhuma que eu acho que é através do marketing que nós vamos vencer essas barreiras, né, que às vezes também surgem como percalço. A fiscalização é muito importante, né? E aí nós tivemos uma operação carne fraca que sacudiu o país. Está fazendo 4 meses, mais ou menos. O que se aprendeu depois disso? Ficou mais difícil? Ficou mais complicado? Mas o que se pode tirar de salto positivo também daí para frente? Eu acho que as operações, de uma forma geral no Brasil, né, elas tinham que ser construídas muito através de uma questão mais punitiva de quem ocorreu, de quem cometeu os erros, né? E de uma forma, talvez, pedagógica para os outros não cometerem, né? Nós temos para o setor todo. Porque a questão da carne fraca, por exemplo, né? Eu acho que houve uma generalização, né, em toda a carne brasileira. Não era representativo os frigoríficos fiscalizados e com problema, né? E nos causou um problema de comercialização mundial. Então, longe de nós dizer que tem que proteger alguma irregularidade. Mas nós temos que, sim, é que ter um respeito com o setor, que é importante da economia brasileira, né? E que às vezes tem poucos, vamos dizer, transgressores ou empresas com problema. Então, eu acho que isso é uma coisa que tem que ser cuidado bastante. E todas essas operações, a questão do leite aqui no Rio Grande do Sul também, a gente é altamente favorável. Mas não vamos prejudicar quem está fazendo as coisas certas. Punir os que estão regulares, né? Porque os regularizados se torna mais difícil, né, recompor o mercado, conquistar de novo o seu público, né? Retomar o mercado é uma coisa muito mais difícil do que até abrir o mercado, né? Então, isso é porque aí já tem uma marca negativa, né? E eu acho que isso ocorreu depois da carne fraca também, né, com a carne brasileira nos Estados Unidos. E essas coisas têm que ser cuidadas. Acho que nós temos que tomar um cuidado muito grande com isso. No setor de grãos, no setor de granéis, a gente tem cuidado muito isso. E cada vez mais eu acho que tem que ter um regramento, né, uma questão de normas para ter um padrão de qualidade dos produtos exportados do Rio Grande do Sul e do Brasil. Você falou bem aí, nós tivemos a carne, que foi estrondosa, né, a operação, mas a do leite, com várias fases também, né, foi bastante danosa para aqueles que têm credibilidade no setor, né? Tivemos o queijo compensado também, tivemos várias operações. Perfeito. O cooperativismo do Rio Grande do Sul sempre se posicionou na questão do leite altamente favorável às investigações, à fiscalização, à punição dos envolvidos, né? Agora, o que aconteceu realmente como resumo no Rio Grande do Sul? Um prejuízo
enorme a produção de leite do Rio Grande do Sul, que a maioria do leite do Rio Grande do Sul é exportado para o resto do Brasil, né? E essa imagem foi muito prejudicada. Então, a gente tem que ter um cuidado muito grande nisso, repito, não tem um posicionamento jamais contra a fiscalização. Ela deve ser efetiva, ela deve ser dura, ela deve ter as normas claras e tem que ser cumpridas. Agora, essa liberação de fatos, né, como se fosse uma coisa generalizada, eu acho que tem que ter muito cuidado. Agora, do limão dá para fazer uma limonada, presidente? Porque já que foram feitas essas operações, dá para usar esse controle de qualidade que subiu de nível, né, no país para publicizar, para divulgar para o mercado externo, né? Sem dúvida, Renato. Eu acho que de todo limão dá para fazer uma limonada, né? Nós temos que tirar sempre, pelo menos eu tenho essa formação, de que do erro tu tira um aprendizado, né? Então, que seja, vamos dizer, essa generalização dos programas que prejudicaram um pouco os produtos brasileiros, não só o leite, não só a carne, né? Mas que disso a gente tenha um aprendizado e principalmente de uma questão, né? Eu acho que é fundamental para a indústria, é fundamental para os produtores. Eu acho que a burla, a questão da transgressão, ela não compensa. Então, nós temos que ser sérios, nós temos que ser competitivos, né? Para nós termos um mercado que cresça e que seja autossustentável, que seja permanente. Senão, nós vamos ter sempre esse problema e eles podem, de uma hora para outra, né, trazer prejuízos incalculáveis ou até quebrar uma cadeia com um fator negativo, assim, com repercussão mundial. Para finalizar, quais os mercados que ainda são muito resistentes ao produto brasileiro? Olha, eu acho que, quando se trata de agro, né, de mercados agropecuários, eu acho que o mundo inteiro tem um certo pé atrás do Brasil pela competitividade que nós temos. Eu acho que nós temos muita competitividade, nós tínhamos que fazer um esforço nacional pela questão da infraestrutura, mas se nós fizermos um esforço nacional pela infraestrutura e nós vencermos essa barreira, eu acho que os mercados podem se tornar um pouco mais resistente a nós por um medo de uma competição, porque a vantagem competitiva do Brasil, ela é enorme. Obrigado, presidente. Eu que agradeço. A equipe da TVE foi até uma propriedade rural conhecer uma história muito bacana. A história de Dorival Muck, um produtor que dedicou toda a sua vida à criação de gado. E essa história é uma história vencedora, inclusive premiada aqui na Expo Inter. Vamos conferir a reportagem. Dorival cria gado há mais de 40 anos. Hoje, o maior investimento é na raça Brangus. Dos 59 animais da raça inscritos na Expo Inter, 8 são da fazenda Coxilha das Figueiras, em Nova Santa Rita. Esses são os Brangus, que é o primeiro ano que eu vou expor Brangus. Eu comecei a criar faz 2 anos. O Brangus, eu acho que tem muito futuro, porque, para mim, tem que ter uma pigmentação de zebu para evitar certas pragas. Mas foi com a raça preferida, a Tabapuã, que ele obteve as maiores vitórias na feira. Guarda até hoje o banner com a foto do grande campeão em 2010. Na Expo Inter era uma grande disputa. Eles trazem criadores de 30, 40, 50 anos ali que trazem o que tem de melhor, né? E aí, então, a disputa que a gente se orgulha quando ganha. Não é como no interior, você vai para lá, ganha tudo que é prêmio e não tem tanta graça como tem na Expo Inter, né? Das 6 propriedades do seu Dorival, a Coxilha das Figueiras foi a primeira aquisição. Começou com 20 hectares. Hoje, são mais de 300. No pasto, potros manga larga marchador, vacas Tabapuã, angus e brangos. Ei, ei! Grande parte das vacas está prenha. Nova geração de animais desenvolvidos a partir da seleção genética. A gente sempre procura melhorar a genética, comprando bons embriões e comprando também sêmen de alta qualidade, né? Então a gente procura sempre ir melhorando mais, né? O Brasil, felizmente, tem essa vontade de crescer, de exportar, entende? Então, e a gente quer também ajudar nesse sentido. Bonita história, hein? Que belo registro. Nós estamos ao vivo aqui diretamente da Casa da TVE e da FM Cultura, aqui na Expo Inter 2017. Estamos ao vivo também no Facebook da TVE. Vamos falar agora de tecnologia para ajudar
a crescer o campo, para crescer também a pecuária, já que existe também um desafio do governo federal de crescer 40% a produção até 2023. É a meta do programa Mais Pecuária do governo federal, que tem que atingir, quer atingir 300 milhões de cabeças de gado nos próximos 6 anos. Está aqui conosco o Eduardo Eichenberg, ele é presidente da Conexão Delta G. Delta G é uma associação que reúne um grupo de agroempresas brasileiras, não é isso, Eduardo? Explica para a gente um pouquinho o que é o Delta G. Exato. Boa tarde, Renato. Boa tarde aos telespectadores da TVE. A Conexão Delta G é um grupo de criadores que utilizam e selecionam a genética de animais Hereford e Braford, cujo principal elo entre eles é o seu programa de melhoramento genético. Então, o foco da Conexão Delta G é identificar, avaliar, identificar e selecionar animais superiores, ou seja, reprodutores superiores, para que eles possam ser disponibilizados ao mercado, aos demais criadores, seja através de sêmen, seja através de touros, né, para a venda, para uso nas propriedades, e que esses animais possam, então, incrementar a produtividade dos rebanhos, né, de todos os criadores, não só do Rio Grande do Sul, como do restante do Brasil. Ou seja, a utilização de tecnologia para aumentar a produtividade. É exatamente. Então, dentro do nosso programa hoje, nós avaliamos 21 características, né, que têm uma ligação direta com a produção, né, ou seja, identificar... Características genéticas. Genéticas, exatamente. Então, a característica que a gente avalia e que depois, contempladas dentro de um índice, cada uma com seu determinado peso, nos permite identificar aqueles animais que são superiores e que então podem ser selecionados e disponibilizados ao mercado para multiplicar essas características desejáveis, né? Então, há pouco você falava ali dessa meta do governo federal de aumentar o rebanho, aumentar a produtividade. Isso passa diretamente pela genética, não é o único caminho, né? Sim, mas aumentar a produtividade passa por se ter animais mais produtivos que possam individualmente resultar em mais quilos, né, produzidos dentro da propriedade. E vocês acham possível atingir esse crescimento de 40% até 2023? Ou você acha que o governo federal está sendo muito ousado? É uma meta ousada, mas eu não digo que é impossível, né? Eu acho que tendo... Como toda meta, né? Tem que ser ousada, mas não pode ser impossível para não desestimular, né? Lógico, lógico. Eu acho que é um desafio interessante, né? Mas aliando genética, aliando manejo de pastagens, aliando o uso do grão dentro da atividade, políticas públicas favoráveis, né, para que haja esse aumento de produtividade, isso é sim viável. E como é que vocês estão trabalhando com essa dificuldade e um desafio ao mesmo tempo hoje no Brasil de crescer agricultura e pecuária, mas ao mesmo tempo de forma sustentável? A integração hoje ela veio para ficar, né? Dentro da agricultura e da pecuária, ela sem dúvida é uma integração que veio a somar tanto a pecuária para a agricultura quanto a agricultura para cima da pecuária. A gente enxerga isso aí muito claramente no Rio Grande do Sul com o avanço das áreas de soja, né? Isso aí permitiu para aqueles pecuaristas alcançarem aí níveis de produtividade através das restevas, utilizando pastagens de inverno, que antes não eram sonhadas, né? E o aumento da produtividade, passando por genética, passando por um melhor uso do ambiente utilizado, ele permite-se chegar em uma melhor preservação. Né? Uhum. Se você consegue, na mesma área, produzir mais, né, utilizando os recursos disponíveis de uma maneira mais racional e utilizando animais que venham a responder melhor a esses recursos disponíveis, isso permite, sem dúvida, que haja uma conservação do ambiente. E essa metodologia de trabalho de vocês vai ajudar também na credibilidade da carne brasileira, que eu falava aqui com o presidente da Fecoagro, de recuperação dessa credibilidade lá fora, né? Sem dúvida. E o estancar, diminuir ou não deixar que se aumente qualquer tipo de desmatamento, permitindo que haja uma maior produção dentro da área hoje já explorada, o que é permitido, isso aí, sem dúvida, melhora consideravelmente a imagem da nossa carne no exterior. Eduardo, muito obrigado. Boa feira para vocês. Obrigado, igualmente. Bom, vamos ver como é que está a feira agora, né? Como é que está a movimentação no Parque de Exposições Assis Brasil com o repórter Carlos Votti. Como é que está aí o movimento, Carlos?
Boa tarde, Renato. Boa tarde a vocês que nos assistem. Olha só, tem muita gente circulando aqui pelo Parque de Exposições Assis Brasil. O movimento está super intenso. Só ontem foram 22 mil pessoas circulando por aqui. E sabe quem não ficou para trás? O calor. Gente, hoje as temperaturas já atingiram mais de 22 graus. Mas mesmo esse calor intenso, mesmo essa agitação, não tem impedido as pessoas de conferirem as novidades da feira. E uma das novidades que a nossa equipe veio conferir agora é um iogurte e um queijo feitos a partir do leite da cabra. Isso mesmo, a produção toda é feita no município de Taquara, que fica a mais ou menos 80 quilômetros de Porto Alegre, e é feito pela agroindústria aqui, Rancho das Cabras. A Rancho das Cabras é a primeira agroindústria no estado registrada a produzir o leite derivado, o leite in natura de cabra. Eu vou conversar agora com a Cláudia Almeida, que é uma das proprietárias do rancho. Cláudia, da onde surgiu essa ideia tão interessante de fazer leite de cabra? Tudo começou com a filha. Quando ela parei de amamentar ela, ela não se adaptou com leite de vaca e nós compramos os animais para ela experimentar, porque ele tem maior qualidade e ela se adaptou muito bem. Bom, mas depois disso também surgiu as outras novidades, que são os derivados, né? Como surgiu essa ideia, então, do iogurte e do queijo? É, aí depois nós começamos a criar os animais e vender o leite. Quando a gente perdeu a produção que vinha, ia para o Rio de Janeiro, que eles não pegaram mais, ou a gente fazia os produtos ou a gente parava. Nós resolvemos, então, abrir um laticínio, porque tinha muita procura. Ele é um leite melhor, de melhor qualidade, então a gente acabou abrindo o laticínio para poder produzir melhor para o pessoal, né? Cláudia, rapidamente aí, vende teu peixe, por que o leite de cabra ele é tão bom? É que o leite de cabra, assim, ó, ele tem mais qualidades, porque ele tem mais cálcio, ele tem menos colesterol, ele é hipoalergênico, tá? Ele aumenta a imunidade do corpo também. Para quem é diabético, ele ajuda o pâncreas a funcionar e a baixar a glicose do corpo. E ele é o leite que mais se assemelha ao leite materno. Então, ele tem, além dele ser gostoso, ele tem todas essas qualidades. Ele é um medicamento quase, né? Certo, então tá dado o recado, gente. Para quem quiser conferir a produção, fica na banca 11, Rancho das Cabras, tá no pavilhão da Agroindústria Familiar. Renato, nós voltamos contigo. Valeu, obrigado, Carlos Votti. No próximo bloco, já estaremos na companhia do Marco Medronha, nosso jornalista da Emater, para falar de crédito rural e também da previsão da safra de verão para 2018. Os principais grãos aqui no estado. Nós já voltamos com o Rio Grande Rural. Fica com a gente. Voltamos ao vivo aqui diretamente da Expo Inter, Parque de Exposições, Assis Brasil, Casa da TVE e da FM Cultura, com o Rio Grande Rural. Já estou aqui com o Marco Medronha, nosso colega da Emater. E hoje teve, né, Marco, a divulgação da expectativa da safra de grãos, é isso? Exatamente, Renato. O tradicional café para a imprensa, promovido pela Emater, que faz o anúncio das perspectivas da safra de verão, 2017 a 2018. Então, esse anúncio é bastante esperado pelo setor agropecuário e a nossa equipe esteve lá produzindo o material, mostrando como é que foi esse anúncio. Vamos conferir. O levantamento realizado entre os dias 7 e 24 de agosto foi divulgado no espaço da Emater na Expo Inter. A cultura do arroz deverá ocupar 1.100.818 hectares, área 0,33 menor que a da safra passada. A produção também terá uma variação negativa em 0,96 pontos percentuais, caindo de 8.600.000 toneladas colhidas em 2007 para 8.531.000 toneladas em 2018. O feijão primeira safra também terá uma área maior. Segundo a estimativa inicial da Emater, deverão ser plantados 43.708 hectares, 2,85% a mais do que no ano passado. Embora a área seja maior, a produção projetada para este ano é 18,91% menor que a do ano passado, caindo de 74 mil toneladas para 60 mil toneladas. O milho grão tem uma projeção de área a ser plantada 11,65% menor que a do ano passado, que teve 827.651 hectares plantados.
A safra, que já teve o plantio iniciado, deverá ocupar 731.216 hectares. A expectativa de produção também é negativa, sendo esperada a colheita de 4.597.000 toneladas, o que representa menos 23,87% em relação ao que foi colhido no ciclo anterior. O destaque positivo esperado para a próxima safra é a área ocupada pela cultura da soja, para a qual se espera um aumento de 3,16%, chegando a 5.702.780 hectares. A área total a ser plantada no Rio Grande do Sul na safra de verão 2017-2018 deverá chegar aos 7.578.522 hectares, 1,01% a mais que no ano anterior. Já a produção esperada é 10,9% menor do que no ano passado, quando foram colhidas 33.305.000 toneladas. Para a safra atual, são esperadas quase 30 milhões de toneladas. E para nos trazer mais detalhes sobre a safra que se aproxima, nosso convidado é o presidente da Emater, Clair Kuhn. Marco, por favor, faça as honras da casa. Exatamente, Renato. Para nós fazermos uma analogia sobre a atuação do presidente da Emater e o anúncio da safra, que é tão importante, eu quero fazer uma comparação com o pênalti no futebol. Dizem que ele é tão importante que o presidente deveria bater o pênalti, mas ele não bate o pênalti. Né? Mas nesse caso, no anúncio da safra aqui, o nosso presidente da Emater, Clair Kuhn, ele vai bater o pênalti. Ele vai bater o pênalti não só porque ele é o presidente da Emater, mas também porque ele tem um histórico de prefeito, num dos municípios de economia agropecuária, essencialmente, e também porque é filho de produtor rural, né, presidente? Então, diga para nós aí quais foram os destaques, então, dessa anúncio da safra. Olha, na verdade, bater o pênalti não podemos fazer que nem o Luan, né? Posso quebrar aqui um pouquinho, sou gremista, mas ficou devendo para nós. Fazer gol, né? Fazer gol. Dizer que, na verdade, a Emater tem uma metodologia que ela busca em todos os seus municípios. A Emater está presente em 493 municípios do estado, dos 497. Então, a gente pega os dados da expectativa de plantio de todos os grãos, ou dos principais, neste momento que estamos anunciando, que é do arroz, do milho, do feijão e da soja, e faz a produtividade de cada município, aliada depois à soma da produtividade da região, que é a Emater dividida em 12 regiões. E aí se pega os últimos 10 anos e se cria a projeção primeira, no caso, para fazer um número de base. E aí se faz em cima, digamos, versus a área plantada que nós temos de intenção do agricultor, para tirar também a produção final que se pode ter desta intenção de plantio. Nós temos, nesse momento, a intenção de plantio no arroz, no estado, ela vai diminuir em torno de 33%. A questão do feijão, ela vai ter uma ampliação de 2,86%. Ainda o milho, ele reduz aí em torno de 11,50%, Marco, praticamente 12%, enquanto que é uma das áreas que teríamos que ter uma ampliação de plantio para sermos autossuficientes. Então, temos uma redução que é preocupante. Mas, em consequência, também a soja cresce, mais uma vez. A soja cresce em torno de 3,65% e cresce sobre a área do milho, que diminui, cresce sobre a área do arroz, que diminui, e também cresce ainda um pouco sobre a pecuária, alguns campos que ainda estarão sendo implementados aí. Então, nós temos, pensando nisso, aí uma ampliação na área total do estado de 1%, chegando desta vez em torno aí de 7,5 milhões hectares plantados. É um crescimento modesto, então. Crescimento modesto. O Rio Grande do Sul não tem mais muito para crescer em área. Uhum. Presidente, nós temos aí alguns fatores, como o clima, o trabalho do produtor e também a atuação da extensão rural, dos técnicos. Isso é valioso, é importante na conjuntura atual? Com certeza, o trabalho do nosso extensionista no campo tem que mostrar isso ao agricultor. Principalmente ao nosso assistido, são 222 mil famílias assistidas no estado que tem que ter o plano de gestão. A gente tem um trabalho do plano de gestão, que é um plano de estado, que estamos executando para a Secretaria de Desenvolvimento Rural, a Emater faz isso. E em cima do plano de gestão, o agricultor vê qual é realmente a lucratividade que ele tem numa determinada atividade. Por exemplo, nessas atividades de grãos que nós estamos falando aqui agora, quem sabe ele não pode investir tudo no milho ou tudo no soja. Tem que fazer a
rotação de cultura até para ter uma preservação de solo. Ano passado, tivemos aí uma produtividade final de 33,3 milhões de toneladas e este ano se projeta, em pouco por causa do preço agora para comprar os insumos, o preço do soja, principalmente do milho e do arroz estão muito baixos, o agricultor não vai investir tanto. Vamos ter uma projeção, então, inversos à área plantada, também diminuindo em torno de 33,3 milhões de toneladas do ano passado para esta safra de 2017-2018, em torno de 29,9 milhões de toneladas. Isto representa para o Estado do Rio Grande do Sul em torno de 25 bilhões de reais, praticamente 6 bilhões a menos do que tivemos no ano passado. Tá bom, presidente. Então, para armazenar toda essa safra, guardar toda essa safra, muitas vezes o produtor precisa do crédito rural. Então, vamos ver agora uma reportagem feita pela equipe da Emater sobre o trabalho com crédito rural. Os recursos do crédito rural são normalmente destinados a custeio, investimento ou comercialização. As suas regras, finalidades e condições estão estabelecidas no Manual de Crédito Rural, elaborado pelo Banco Central do Brasil. Quem acessa esses recursos necessita de um projeto, muitos deles elaborados pela extensão rural. Para os agricultores familiares, médios produtores e agricultores empresariais, o capital do crédito viabiliza a produção e a vida no campo. As instituições bancárias do município de Palmares do Sul estão disponibilizando para o crédito rural mais de 50 milhões, recursos que estão transformando realidades. É o caso de agricultores que antes eram empregados, hoje são patrões e donos do seu próprio negócio. Antes a gente gastava aí mil sacos aí de secagem, quebra e tudo, e hoje eu pago a parcela do banco aí, parcela do silo ali, me sobra uns 500 sacos por aí, arroz. Então, tá valendo a pena, sobra dinheiro e ainda paga a parcela do banco? Tá valendo a pena, sobra dinheiro e ainda pagamos parcela do silo ainda aí. Como é que tá funcionando aqui a questão da assistência da Emater, o trabalho aqui com o seu Valdir, que estava trabalhando como empregado e de repente se tornou até um empresário? Bom, nos últimos anos, com as políticas públicas e o acesso ao crédito rural, muitos agricultores tiveram condições de fazer novos investimentos de acordo com as suas necessidades. Aqui a gente presta assistência técnica na Granja Vargas para cerca de 150 famílias de agricultores familiares e cada família planta cerca de 35 hectares de arroz. O seu Valdir dependia, anteriormente, de secagem e armazenagem terceiro, assim como cerca de 50% das famílias na região. Após acompanhamento do seu Valdir na lavoura, dando assistência técnica, né, seu Valdir? A gente viu a necessidade dele de prioritariamente investir na armazenagem e secagem de grãos, onde ele obteria o melhor retorno financeiro, né? Então a gente constatou a agência financeira, né, que nos indicou qual seria o caminho e documentação necessária para acesso ao crédito. A gente fez o projeto de acordo com a necessidade dele, né, dos 35 hectares, se fez o investimento. Então, como ele mesmo mencionou, né, antes ele deixava cerca de 1.000 sacos de arroz para secagem e armazenagem, né, em propriedades terceiras, que a gente está vendo ao fundo aqui. Após o investimento dele e o silo, ele consegue tranquilamente pagar as parcelas do banco, do investimento, e o que sobra em torno de 500 sacos de arroz anualmente, que é uma renda que ele não tinha anterior. A secagem e armazenagem do cereal pelo agricultor permite honrar o compromisso com o banco e ainda prestar serviços a outros agricultores. Outros benefícios do crédito rural estão além do financeiro. Os recursos representam uma porta para melhorar a gestão na propriedade, ter mais qualidade na produção, inclusão social e estar conectado com a própria natureza de produtor rural. É, o crédito rural tem recursos destinados a custeio, investimento ou comercialização. E essas regras estão no manual do crédito rural elaborado pelo Banco Central do Brasil, né, Marco? Exatamente, o crédito rural é uma ferramenta muito importante para a propriedade rural, para os produtores. E ele tem crédito para todo tipo de produtor.
Hoje, para falar sobre o tema, sobre o assunto, nós temos aqui o diretor técnico da Emater, Lino Moura, que também é extensionista rural, trabalhou no campo junto aos produtores. Ele também foi gerente regional, foi presidente também da Associação dos Funcionários da Emater e hoje é o nosso diretor técnico. Diretor, o senhor é um defensor do crédito rural. Boa tarde. De fato, o crédito rural, quando bem utilizado, ele é uma ferramenta fundamental para o desenvolvimento rural, para o desenvolvimento das propriedades. A diferença é justamente o fato dele ser bem usado. Quando o crédito ele é mal utilizado, pode levar ao endividamento, à inadimplência e a transtornos para a propriedade. Mas quando bem utilizado, e a Emater tem uma preocupação com isso, em fazer uma análise criteriosa da relação custo-benefício do uso do crédito, e os agentes financeiros que a gente opera, especialmente o Banco do Brasil, o Banrisul, o Sicredi, sabem a respeito da ação e da importância do projeto técnico, do crédito acompanhado, do crédito orientado para o desenvolvimento das propriedades e também para a redução da inadimplência, para que esse crédito possa, de fato, fazer melhorias. Nós, esse ano, mesmo num momento que se fala muito de crise, estamos tendo, até de forma surpreendente, uma procura muito grande dos escritórios da Emater por projetos técnicos. Nós já elaboramos, até agora, mais de 29 mil planos de crédito nos escritórios da Emater, com uma cifra de aproximadamente R$1 milhão. Isso do início do ano até agora. E mais de 7.500 planos de crédito após o lançamento do Plano Safra, sendo que 6 mil são de custeio e 1.500 planos de crédito de investimento. Então, o próprio produtor rural tem ido atrás da assistência técnica para que se faça uma análise criteriosa do que ele quer financiar e da capacidade de pagamento dele, para fazer a projeção para que isso, de fato, não crie um problema para ele, que ele, de fato, tenha resultados com acesso ao crédito. Isso é fundamental. Diretor, quais são aquelas áreas onde tem mais investimento com crédito rural? É na agroindústria, armazenamento? Do crédito do Pronaf, a maior procura é por irrigação, maquinário, compra de aquisição de máquinas e armazenagem. Já em relação a outras linhas de crédito, como do FEAPER, que não estão computados nesses do Plano Safra, é a sudagem, armazenamento de água, que é uma preocupação dos produtores. O Rio Grande do Sul tem 1.600 milímetros de chuva por ano, em média, é muito mais do que a média da maioria dos países e, no entanto, a gente continua a cada 3, 4, 5 safras perdendo produção por falta de água. Então, uma preocupação da Emater e dos agricultores é fazer armazenamento de água. E os agricultores estão entendendo isso e nós elaboramos já esse ano em torno de 900 projetos para armazenamento de água. Então, é uma procura, um entendimento que essa chuva que é abundante aqui no Rio Grande do Sul tem que ser guardada. Tem que ser guardada e o crédito é uma ferramenta para que o agricultor possa fazer a sua armazenagem de água. E armazenagem de grãos. Nós temos uma deficiência aqui, esse ano se evidenciou com aquilo que a gente falou de super safra, uma carência em torno de 15% da produção que se colheu não tinha lugar para guardar. Então, os agricultores entendendo isso, os técnicos da Emater entendendo isso, estão financiando armazéns para guardar a sua produção e garantir a conservação dela para levar no mercado no momento mais oportuno. Diretor, recomendações finais para aquele produtor que quer ter acesso ao crédito, como faz?
É só procurar cada escritório da Emater. Nós temos 494 escritórios municipais da Emater, praticamente todos os municípios do estado. Procurar e definir qual é o agente financeiro que ele quer acessar, mas procurar o escritório da Emater, que ele vai receber toda a orientação sobre a taxa de juros, os prazos, a forma de carência, todas essas questões para poder fazer o financiamento e ter a tranquilidade de que aquilo vai dar resultado e ele vai poder pagar. Fica aí, então, a dica para os produtores rurais que querem ter acesso ao crédito, procurar as instituições ou a própria Emater quando quiser fazer algum crédito, algum planejamento na propriedade. Renato. Muito obrigado, Marco. Obrigado também ao diretor Lino. No próximo bloco, nós vamos falar um pouco mais de linhas de crédito para o produtor rural e tem uma receita maravilhosa, como sempre, trazida aqui também pelo pessoal da Emater, uma receita nutritiva à base de milho. Fique conosco. Já voltamos aqui na TVE. Voltamos ao vivo aqui da Casa da TVE e da FM Cultura, no Parque de Exposições Assis Brasil. Estamos ao vivo também no Facebook, para qualquer lugar do planeta, Rio Grande Rural, especial Expo Inter. Seguimos falando das linhas de crédito para o produtor rural. Estamos aqui com o Roberto de Almeida, que é diretor de crédito do Banrisul. Como é que o Banrisul vem a disponibilizar nesta edição da Expo Inter, 40ª edição da Expo Inter, para o agricultor, para o homem do campo, as suas linhas de crédito, Roberto? Boa tarde, seja bem-vindo. Boa tarde, Renato. É um prazer falar com você e com seus ouvintes da TVE. O Banrisul disponibiliza através das nossas agências, os clientes podem procurar as nossas agências antes da feira e agora durante a feira, pré-aprovar os financiamentos e já chegar aqui com facilidade, né? Porque estando pré-aprovado, ele já chega com um financiamento tranquilo. Ou então procurar os nossos técnicos que estão aqui, que darão toda a orientação de como conseguir os financiamentos. Mas basta ter conta, cadastro e fazer os pedidos que o banco analisará casa a casa. Tem um valor especificamente programado para dispor aqui na Expo Inter, para disponibilizar aqui? Não, o banco optou por financiar a demanda. Perfeito. Já desde outros anos o banco financia a demanda. Então nós não fixamos valores para nenhum tipo de linha. Não tem teto? Não tem teto, e sim a demanda. Muito bom. E qual é a participação que o Banrisul vem tendo dentro do agronegócio nessas linhas de financiamento? Nós financiamos o ano passado, aqui na feira, em torno de 200 milhões. O Plano Safra, a gente foi lançado pelo governo, 3 bilhões e 200, e o Banrisul entrou com 2 bilhões e 200 milhões. Cujos valores, o ano passado, nós, dos 2 bilhões disponíveis do ano passado, nós financiamos 1 bilhão e 900. Então, uma participação muito importante, muito boa do Banrisul. Significativa, né? É. Significativa. E a tendência é, claro que vocês não têm meta, enfim, porque não tem teto, né? Mas a tendência é manter isso, tentar alcançar mais? Nós estamos com a expectativa de mantermos, repetirmos o ano passado, onde nós financiamos, como eu falei anteriormente, 200 milhões. A nossa expectativa é de financiarmos os mesmos 200 milhões, mas seguindo o nosso presidente das máquinas, aí, o Cláudio Beer, nós também estamos na expectativa de crescermos 10%. A linha de crédito, ela, no meio da crise, ela ajuda o produtor rural a conseguir concretizar os seus planos, a melhorar o seu desempenho, a sua produtividade? É uma estratégia, uma ferramenta importante nessa hora? É uma ferramenta muito importante, porque os equipamentos se modernizam a cada ano. A cada ano tem novas tecnologias e isso traz certa economia, porque existe menos perdas e aumento de produtividade. Então é muito importante, sempre que pode eles renovam, a gente percebe que eles renovam as suas máquinas. E ficou mais difícil com a crise, o pequeno produtor, o microprodutor tem procurado vocês e tem honrado essas dívidas, os pagamentos das suas linhas de crédito, ou a inadimplência aumentou? A inadimplência ela é baixa nesse segmento. O segmento, ele vem bem, ele vem de 5 safras cheias, então a gente percebe que o homem do campo está mais consciente das suas obrigações e tem aplicado bem os recursos. Então, é muito baixo a pendência nessas áreas. Ou seja, ele sabe que é importante saldar os seus compromissos para ali adiante precisar de novas linhas, né? Exato. E quando ele honra, para nós é muito importante porque os créditos são rotativos. Então, quando ele aplica mal,
E é necessário fazer um alongamento dessa dívida, ele nos causa alguns transtornos, porque esse dinheiro não volta e, consequentemente, a gente não tem aquele recurso para reaplicarmos na safra seguinte. Você falou aí em pré-aprovar o crédito. Isso é mais fácil, elimina um pouco a burocracia, o pequeno produtor, o grande produtor, médio produtor, enfim, o homem do campo, consegue facilitar as coisas nesse processo de aprovação, já fazendo essa pré-aprovação? Facilita, porque se ele não fez isso, ele chega aqui, escolhe a máquina e depende da aprovação do banco. Assim ele já chega com a aprovação feita. Ele já sabe que o crédito é tranquilo porque ele já está aprovado. Perfeito. E comparando o Expo Direto com o Expo Inter, vocês também têm bastante linhas na Expo Direto, em nome toque, no mês de março? Temos uma participação muito forte lá também. Aqui nós estamos com uma equipe aí de torno de 50 pessoas. Lá a gente vai com essa mesma equipe de supervisores, técnicos, a superintendência, a diretoria, a própria diretoria. Eu passo a semana aqui, como passo lá também. São feiras muito semelhantes. Elas, lá é mais apenas máquinas, né? Não tem outras como tem aqui, mas é uma feira também do mesmo nível, ela se equivale. A tecnologia e as máquinas basicamente são o que os produtores mais pedem para fazer o financiamento. A nossa tecnologia gaúcha é a melhor do Brasil. Então, mesmo a feira agora aqui é nesse período. Em março é lá em Nome Toque. E daqui para lá já tem novidade. É impressionante como eles se modernizam a cada feira. Pois é, Alberto, é isso que eu ia perguntar para ti. Porque o produtor, será que todo ano tem que trocar o seu equipamento, trocar suas máquinas? Tem tecnologia disponível no mercado para ele estar sempre financiando e comprando alguma coisa nova? Alguma coisa ele sempre compra, porque às vezes ele tem adquirir uma nova área. Mas, na realidade, a vida útil das máquinas é em torno de 10 anos, 10, 15 anos. Então, não há aquela necessidade. Mas ele acaba sempre, e a gente percebe pelas vendas, pela demanda que tem, ele acaba adquirindo novas máquinas. E, certamente, ele tem um mercado bom para vender as máquinas mais antigas, né? Tem. Para poder financiar novas, né? Ele tem, esse mercado é muito bom. Muito giro no mercado. Muito giro. Eu até tive conhecimento há pouco tempo. É um mercado que tem uma demanda muito grande. Para procurar o Banrisul, então, além das agências, tem o site, alguma maneira de se comunicar direto com o Banrisul? Tem o nosso site e tem a nossa agência aqui, nós temos aqui uma agência plena aqui no parque e temos a nossa estande lá no setor de máquinas. Dois lugares aqui. Dois lugares pontos, aqui então. No parque. O Berdan de Almeida, diretor de crédito do Banrisul, muito obrigado, viu? Obrigado, um abraço a todos. Boa feira, bons negócios também, né? Para vocês também, muito obrigado. Recebendo o nosso produtor rural aí, gaúcho, aqui na Expo Inter 2017. Chegou a hora de dar uma saboreada numa receita maravilhosa. E hoje ela é baseada no milho, o principal ingrediente dessa receita que nós trazemos agora aqui no Rio Grande Rural. Para fazer o escondidinho, você vai precisar de 1 quilo de farinha de milho, 1 litro de água, sal a gosto. E para o molho, você vai precisar de uma cebola picada, 2 tomates picados, 700 gramas de frango, 2 colheres de banha e sal a gosto. Tá, o ingrediente da polenta é água fria. Colocamos água fria na panela. Colocamos o sal a gosto. E daí colocamos a farinha. Nós colocamos a farinha. Quantidade que é 1 quilo ou mais, conforme a quantidade de polenta que quer fazer. E vai mexendo. Para começar, começa com fogo alto. Depois que ela começar a ficar mais firme, diminui o fogo e acrescente água quente. Agora eu vou acrescentar a água fervendo. Tá aos poucos, né? Até que no formato da polenta. Eu reduzo um pouquinho o fogo para não embolar. Agora ela já está em formato de polenta. Daí eu vou colocar água e vou deixar cozinhando por 45 minutos, mexendo de 5 em 5 minutos
e acrescentando a água até aos 30 minutos. Agora deixa eu fechar, tapada. Para agilizar a receita, Leonilda já deixou o molho de frango pronto. E vamos para a montagem do prato. Coloque um pouco do molho no fundo do prato, depois uma camada de polenta. E vá intercalando as camadas com molho e polenta. Queijo e está pronto o escondidinho de polenta recheada. Agora vamos levar ao forno para derreter o queijo, mais ou menos 10 minutos. Tá, vamos retirar que o prato está pronto. Bom, você já sabe que todas as receitas do Rio Grande Rural você encontra no site emater.che.br. Anotou aí? emater.che.br. E também no canal do YouTube da Emater, youtube.com/ematerrs. youtube.com/ematerrs. Vamos até o palco dos shows aqui da Expo Inter, no Parque de Exposições Assis Brasil. Repórter Carlos Volte, o que, que está acontecendo por aí? Bom, em seguida nós retomamos o contato e trazemos mais informações no decorrer da programação da TVE aqui diretamente. Já estamos em contato com o Carlos? Vamos lá, Carlos, as informações do palco aí. Volta para mim. Estamos com problemas no link. Voltamos no decorrer da programação da TVE e o Rio Grande Rural Especial aqui direto da Expo Inter, todos os dias às 5 da tarde. Então amanhã, 5 da tarde, nós temos um novo encontro aqui no Parque de Exposições Assis Brasil. Até lá, um bom restinho de terça-feira e até amanhã. Previdenciário. Mande a sua pergunta. Nós estamos aqui para respondê-la e para defender o seu direito. Festival Rock Gaúcho, edição Independência. Todas as informações no site festivalrockgaúcho.com.br. Dias 23 e 24 de setembro no Auditório Araújo Viana. Apoio TVE e FM Cultura. Falamos em carvão, é importante lembrar que o Rio Grande do Sul possui 89% das reservas nacionais, o que equivale a 28 bilhões de toneladas. O potencial do carvão gaúcho justifica os esforços do governo do estado para atrair investimentos e promover o desenvolvimento sustentável do mineral. Recentemente, em missão ao Japão, o governo gaúcho solicitou apoio aos japoneses no desenvolvimento de tecnologias eficientes e sustentáveis para o uso do carvão. Foi uma excelente oportunidade e um segundo passo para estreitarmos relação com o governo japonês, que vem investindo no aprofundamento de novas tecnologias para uso sustentável do carvão. E eu, pessoalmente, tive a oportunidade de ir à China conversar com detentores de tecnologia de gaseificação de carvão, ou seja, agregarmos valor ao nosso carvão, tratarmos ele como uma riqueza que o é, e a gente ter a capacidade de tecnologicamente utilizarmos ele de forma sustentável do ponto de vista ambiental. Esse trabalho que está sendo feito é fundamental, principalmente nesse momento que alguns países estão querendo virar as costas ao carvão. O Estado do Rio Grande do Sul, por ser o legítimo dono do carvão, ele tem essa posição de protagonismo e fala, nós queremos sim que empresas venham aqui
para explorar o carvão do Estado, porém de maneira sustentável, buscando a melhor tecnologia possível. E nós, como investidores privados, como mineradores, temos total apoio a isso e buscamos aí interagir da melhor maneira possível, quer dizer, trazendo o nosso conhecimento internacional de quem são os parceiros que estão dando certo, para que o Estado aí possa também refletir e trazermos mais informações para que ele possa fazer esse plano estratégico do uso do carvão. Quando tu der o ok, eu vou, tá? Vamos nessa, agora o Rock and Roll nacional e internacional tem endereço certo. Cultura Rock Show comigo, Cristiano Sassá, aqui na 107.7 FM Cultura, de segunda a sexta às 10 da noite. Tem muito rock and roll, seus clássicos e seus derivados. E aos sábados, mais uma novidade, 10 horas da noite, teremos um programa do Radar. FM Cultura, conteúdo relevante e música boa. Um programa sobre o esporte mais popular do Brasil. É um campeonato difícil, mas se o time for bom e for consistente, consegue subir. E as curiosidades de uma competição considerada passagem obrigatória para os times que querem se juntar à elite do futebol brasileiro. Pouca torcida, mas são torcidas apaixonadas. É um mundo à parte do futebol. Eu considero o campeonato mais gostoso do futebol brasileiro. Todo sábado, meio-dia e meia, um episódio diferente sobre a Série C. Um programa que nunca perde o fôlego. Esportes de todas as modalidades, olímpicos e paralímpicos. No estádio, você é o vencedor. A importância do Departamento Autônomo de Estradas de Rodagem para o Rio Grande do Sul está nos números. A autarquia estadual administra mais de 11 mil quilômetros de rodovias, além de gerenciar e fiscalizar o transporte de cargas e de passageiros. Nas linhas de ônibus concedidas pelo DAER, embarcam todo ano cerca de 50 milhões de pessoas. A gente é preparado, né, para materializar ideias, que são os projetos, que são as realizações, as construções. O DAER, né, é um local de trabalho, né, que se a gente se dedicar, a gente se realiza. E tem sido assim há 80 anos. O DAER foi criado em 11 de agosto de 1937 e se tornou referência em construção e conservação de rodovias. Uma história do nosso departamento, que foi uma história de sucesso, uma história de obras, uma história de quem construiu uma rodoviária de Porto Alegre, de quem construiu a ponte do Rio Guaíba, de quem construiu o Autódromo Tarumã, quem construiu 12 mil quilômetros de rodovia no estado do Rio Grande do Sul. O engenheiro Sérgio Simões acompanhou bem de perto muitas dessas obras. A grande obra que tinha na época era a pavimentação da rodovia Presidente Kennedy, como chamavam, né? Estrada da Produção. Hoje é conhecida como a 386. E o trabalho não para. Só nos últimos 2 anos, o departamento investiu 620 milhões de reais na pavimentação e recuperação de 900 quilômetros de estradas, muitas com controladores de velocidade para a segurança no trânsito. E segundo o diretor-geral, o octogenário DAER está se modernizando para fazer ainda mais. O DAER passa, deixa de ter os 80 e vai ter uma nova vida reestruturada. Mais otimizado, menos burocrático, mais técnico, mais supervisor, mas muito, muito, muito mais compromissado com as questões da população gaúcha. Cultural, Open Stage Music Store. Estúdio Léo Zamper, um espaço que vai além de um salão de beleza. Olá,
estamos entrando no ar com mais um Radar ao vivo pelo sinal digital da TVE, pelo site tve.com.br e também estamos ao vivo pela nossa página oficial no Facebook, facebook.com/radartve. Se tu ainda não foi na nossa página, vai lá e dá aquela curtida que não vai ser mole. Hoje ainda a gente vai poder conferir uma matéria que o Felipe Prestes fez sobre a musicalidade trazida pelos imigrantes haitianos que estão vivendo aqui em Porto Alegre. Ainda tem um videoclipe da banda Frida, que saiu hoje do forninho e fazendo a nossa trilha sonora musical do programa de hoje. Eles que tocam quinta-feira no dia do Samba Rock, lá no Bar Opinião, junto com a Zamba Bem, Família Sarará. Tamo junto, TV, tamo junto, Sassá. Só alegria. E o clima é de balanço. Já nem fui, fiquei. Já nem fui, já nem fui. Já nem fui, fiquei. Fiquei aqui na TV com vocês. Já nem fui, fiquei. Fiquei muito bem acompanhado. Sei lá, sei lá, sei lá. Sei lá, o que vão ver na favela quando for na casa dela. Quando ela deitar, vou lá pedir um chá de erva, só quero tomar. Vou pedir um chá de erva, só quero tomar com ela.